Corinthians. Aí o Rogério. O lançamento para Lietz, assim ele gosta. Levou vantagem, botou na frente, ainda ele tocou para o meio. Olha o Corinthians chegando, olha o gol. O Corinthians toca, os jogadores do Corinthians ficam pedindo para a torcida gritar, gritar, o toque de bola no meio, olha a chance do gol! Gol! Jorge Wagner, número 9, deve ser o gol do título corintiano!